tanta gente passa por aqui. E não tem ideia que nesta mesma praça, 4 bravos homens foram enforcados e esquartejados. A revolta dos búzios foi criada por gente do povo, como está acontecendo aqui, ó. Envolveu escravos, alfaiates, soldados, médicos, intelectuais. Mas os brancos que estavam envolvidos sofreram pouco se compararmos com os negros. É, a desigualdade étnico-racial é uma história muito antiga, Anitta. Mas o interessante é que naquela época, branco, índio, negro, mestiço e africanos se reuniram para contestar uma ordem estabelecida. E o povo negro e mestiço, discriminado pela cor de pele, sofria com os trabalhos mecânicos da época. Se era duro para um homem negro, imagine para a mulher negra, pró. Sim, realmente. Agora, os brancos nascidos na terra, eles também sofriam, acredite. Porque eles não tinham acesso às funções burocráticas exercidas pelos portugueses. E trabalhar em funções mecânicas significava rebaixamento social. E hoje eu estudo sociologia por sua causa, viu? Quanta honra, Anitta! O povo unido jamais será vencido! Uma revolta é sempre uma via contra a opressão. E os 4 homens que foram mortos aqui nessa praça deixaram seu legado de inspiração e coragem. Na manhã de 12 de agosto de 1798, surgiram panfletos fixados em vários pontos da cidade. Os manuscritos defendiam libertar a região do domínio português e a implementação de uma república democrática, livre de escravidão, onde haveria igualdade entre homens pretos, pardos e brancos. De imediato, o governo colonial instalou uma devassa para descobrir a autoria do manifesto. 11 dias depois, Luiz Gonzaga das Virgens foi preso. Ele era soldado voluntário e tinha na carreira militar uma das poucas possibilidades de trabalho, numa sociedade rigidamente marcada pelo preconceito de cor. É um movimento extremamente complexo, é um movimento que com pessoas dos vários estratos sociais e com agendas políticas, demandas distintas, né? E em algum momento irreconciliáveis, né? Porque o grupo de poderosas não quer romper com a coroa portuguesa. A independência do Brasil não é uma agenda deles. Na verdade, eles querem é reafirmar esses laços com a coroa portuguesa, porque eles ganhavam muito dinheiro com isso. E os milicianos, né, e os homens livres, pobres e mulatos, eles vão no limite da negociação política possível, né? Que é o que, por isso eles foram enforcados e esquartejados. Primeiro porque fizeram política, e esse era o universo da classe dominante. Segundo porque pensam em romper com a coroa portuguesa. Então essa agenda é deles, não é do grupo de poderosos. Esse é apenas mais um episódio da história de lutas do nosso povo, que vale a pena conhecer mais. E você já sabe, para ver a entrevista completa com a professora Patrícia Valim, visite o Ambiente Educacional Web e aguarde o próximo episódio de Histórias da Bahia. Agora, dá licença, como sou militante, não posso deixar de me manifestar. TV Anísio Teixeira, televisão mais educação.